Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, comigo tá um pouquinho melhor hoje, mas eu estou com uma gripe imensa, vocês não têm noção. Garganta inflamada, muita tosse, mal dormi, não consigo comer direito porque fico enjoada. Gente, é muito complicado gripe. Mas eu estou há muito tempo sem gravar e eu reuni aqui alguns recebidos que eu terei o maior prazer em fazer resenha para vocês deles, tá? Então vamos lá para ver o que que eu recebi aí no mês de março. Pode ser que eu ainda tenha alguma outra coisa para receber, mas aí depois eu venha mostrar vocês aqui no canal, tá bom? Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês os recebidos até agora de março, tá? Desse ano. Vamos lá. Recebidos são, quer dizer, tem recebido, tem compra também, tá? Eu fiz uma compra desse celular. Tá? Vocês vão até estranhar, porque o meu Cadê estava novo, tinha menos de 6 meses de uso, e eu já passei pro maridinho e comprei esse aqui, tá, gente? Porque eu tava louca por esse celular. Ele é o Pix 4 da Alcatel. A câmera dele é de 6 polegadas. Oh, desculpa, gente, a tela dele é de 6 polegadas. Depois eu vou fazer uma resenha dele, tá? Falando sobre ele. Unboxing eu quero fazer, só que eu tô sem computador. Eu vou ver o que que eu faço, tá? Pra poder descarregar o vídeo, já que eu tô gravando com o celular, né? Então, depois eu falo sobre ele. Essa é a caixa dele, não tem como eu mostrar porque eu tô falando dele. Recebi de uma amiga um shampoo e um condicionador da Alce de 1 litro, gente. O shampoo é Most, Mega Most. E o condicionador é o Miraculous Smooth, tá? Depois vai ter resenha de tudo. Recebida Ambar Cosmetics, Ambar, acho que é Ambar profissional, de uma representante da empresa, tá? Eu recebi esse kit para a gente estar fazendo resenha aqui no canal, que é o Monovit Pro A, que é um fortificante capilar que auxilia no crescimento para cabelos que têm dificuldade de crescimento e também cabelos que estão com problemas, cabelos que estão caindo, cabelos que estão ressecados, cabelos que estão quebradiços, enfim, cabelos fragilizados, tá? Por química principalmente. Então, tem também esse fone que eu ganhei do meu pai. Que eu tava sem fone de ouvido, eu gosto muito de ouvir música à noite ou áudio das pessoas que deixam áudio, às vezes não dá para escutar. Se tiver alguém dormindo no quarto, então tá resolvido o meu problema de escutar minhas músicas, né, gente? Então são esses os as comprinhas recebidos até agora. Gente, preço. A única coisa que eu sei o preço aqui é o celular. Tá? Que ele custou 799 na Ricardo Eletro. Foi loja física, tá, gente? Tem no site também mais barato. Mas eu não gosto de comprar por site, celular e ficar esperando, eu fico muito agoniada. Então eu comprei em loja física, tá bom? E esses produtos eu não sei o preço, que são produtos importados. Esse kit, gente, eu vou deixar o site e o WhatsApp da menina, que é representante da empresa, aí embaixo no bloco de anotações, tá? E o fone eu também não sei o preço, uma vez que foi um presente, né? Então tá, gente. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de cada um de vocês, tá? Bem lá no fundo mesmo, com muito carinho. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!